do Boa Vista, Caetano e Bobó, já venceram esta edição superior da baliza do Boa Vista. Agora mal é Maites ali, com o Carabalho em Nogueira, com muita força, teve sorte no ressalto. Vai o Boa Vista para o contra-ataque, Tavares, vai ser o William. E com o Carabalho em Rui Costa. Rui Águas e João Pinto, vejamos o que poderão fazer face à defesa do Boa Vista. Agora o apoio de Vítor Paneira, João Pinto, Vítor Paneira, jogado de tabelinhas, bem jogado, merece golo, e é golo. Merecia golo esta jogada. Uma jogada espetacular de futebol ao primeiro toque e é o primeiro gol do Benfica. Só o Tony ficou sentado, é incrível, mas o treinador benfiquista nem festejou este gol do Benfica. Se calhar tem algum significado isto, vamos saber depois do intervalo. De novo o golo, aí está, Vítor Paneira, agora vamos reparar muito o toque atrás, de Rui Águas muito e Vítor Paneira depois sozinho perante Lemaites a tocar a bola para a baliza. Era o primeiro gol do Benfica aqui no Estádio Nacional aos 31 minutos. As imagens de Rui Águas, ele que foi preponderante na jogada do gol do Benfica. Rui Costa, João Pinto, tabelinhas a saírem agora no ataque do Benfica. Paulo Futre a passar bem ali, a passar outra vez, o centro e João Pinto para o 2 a 0. João Pinto para o 2 a 0 após jogada espetacular de Paulo Futre. É a festa do Benfica aqui no Estádio Nacional. Alberto Silveira foi perguntar ao Tony, então não festeja. E o Tony continuou impávido e sereno. Veja-se o centro de Paulo Futre e João Pinto numa atitude perfeita de cabeça a fazer o segundo gol do Benfica. Defesa do Boa Vista a falhar, apesar de nela atuarem jogadores muito altos, Pedro Figueiredo. Exato. O que até se deve dizer que é uma anormalidade neste jogo. Agora Moser a comprometer e Marlon pode fazer o gol do Boa Vista. E marca, é o 2-1, é o gol do Boa Vista. Moser a falhar e Marlon, como sempre, a não perdoar. É o Boa Vista a desdobrar-se mais no ataque, na tentativa de chegar pelo menos ao empate. Perde por 2-1 e lá vai Nogueira. Contra-ataque com Marlon. Agora a perder para Águas. Paulo Futre, 2-1. João Pinto está sozinho. Futre não viu e é o golo. É o golo de Futre. E até que o filho também se levantou. É o golo de Futre. João Pinto estava sozinho, mas Futre rematou para o golo. Entretanto, Marlon continua caído, deixando-se dos dois gols. Mas do lado do Benfica é a grande festa, com Neno. Olha, desta vez, Carlos Albuquerque, o Tony não aguentou. Ele foi para o intervalo, a pensar que ia com 2-0, foi com 2-1 e agora logo a abrir a segunda parte com um segundo gol. Ficou muito mais tranquilo o técnico do Benfica. Foi uma autêntica bomba de Paulo Futre. Lemaites não tinha hipótese de defesa, a bola foi com muita força. Lemaites estava também na dúvida, será que Futre vai rematar ou vai passar a bola a João Pinto? E quando aproveitamos para rever o gol do Benfica, veja-se Futre direito para a baliza, o remate com muita força, Lemaites, uma pressão bastante grande. Há muita expectativa aqui no banco do Boa Vista. Agora Neno, ali com problemas e é o golo do Boa Vista! De Tavares, Neno a falhar e Tavares a fazer o 3-2. Também estou na vantagem de fazer gols. O que eu faço é o que meus companheiros fazem. Portanto, é que nós tentamos fazer esse gol. Quais foram as instruções de Manuel José? Jogar da maneira que você jogar para a frente e tentar buscar o gol. Ok, as palavras de Nelson Bertolazzi, que vai entrar agora na equipa do Boa Vista. E o Boa Vista esgota as substituições numa altura em que o Benfica ainda não fez qualquer alteração. E agora Futre. E pode ser o gol. Paulo Futre, dois golos. Está-lhe a correr bem o jogo. Bora. Está-lhe a correr bem o jogo. Bora. Concentra-se. A repetição, centro é de Sousa. E agora o Futre vai aparecer por detrás. A falhar ali Garrido. E Futre a tocar de primeira. Lemaites também um pouco atarantado. A ser surpreendido pelo toque de primeira do número 10 do Benfica. É o 4-2 quando estão corridos 28 minutos da segunda parte.
De novo a repetição do golo noutro ângulo. Futre a tocar de primeira e Lemaitis a ter que se virar, ficando realmente fora da jogada e sem hipótese de evitar o quarto gol do Benfica. De uma época 90-91 em que agora o Isaías e mais um cartão de quatro gols. Mais um segundo amarelo, o segundo amarelo, o cartão amarelo. Indiscutível. Veja-se a repetição, Isaías a passar ali por Bobó. Iria passar também por Garrido, que deixou o pé e travou irregularmente. Ou então Schwartz, Isaías ao Schwartz. Sai o sueco para o remate. E é o gol do Benfica! É o gol do Benfica! O Iaquas a fazer o 5-2. O Iaquas a fazer o 5-2. A 2 minutos do fim. É a grande festa encarnada. Livre de Schwartz. Lemaitis a defender para o poste. E a bola, depois a ser recarregada com êxito para o golo por Viáguas. É a taça para o Benfica, pela certa. Veja-se, Schwartz remata com muita força. A bola defendida por Lemaitis vai ao poste e Viáguas, vindo de trás, só podia marcar. A bola a passar ali pelo meio da barreira formada pelos jogadores do Boa Vista. É o 5-2 no Estádio Nacional. Não é casaca a bater. Ricky com William. Neno. E o Benfica vence a final da Taça de Portugal. Não adianta. O nós estamos preparados é uma coisa. O Benfica tem jogadores que de um momento para o outro são capazes de fazer um golo a qualquer equipa do mundo. E o que é verdade é que sofremos 5 golos. A maior parte dos golos perfeitamente anuláveis. Cometemos, de facto, muitos erros defensivos. Demos sempre resposta atrás de... Depois do 2-0, fizemos 2-1. Mal começou a segunda parte, cometemos um erro. Uma perda de bola no meio-campo, que deu o 3-1. A seguir fizemos o 3-2. Íamos arriscar tudo por tudo para tentar chegar à igualdade. Houve o penalti, que não foi convertido. A seguir, uma bola perfeitamente ao nosso alcance. Deixaram-na passar.